Votação. Votaram sim. Senhores e senhoras senadoras, 55 senadores. Votaram não, 13. Nenhuma abstenção, concordo de 68. Portanto, está aprovado. Está aprovada a indicação do senhor Alexandre de Moraes para exercer o cargo de ministro do Supremo Tribunal Federal, na vaga decorrente do falecimento do ministro Teori Albino Zavascki. Aí acabamos de ouvir o presidente do Senado, Eunício Oliveira, confirmando o placar. Vera, eu começo com você. Já era esperada a aprovação. O que, que você achou desse placar? Esperado, né? 55-13, um placar bastante dilatado. É. Simbólico que ele tenha tido 13 votos não, né? O número do PT ainda aparece lá em vermelho. E a gente sabe muito bem quais foram esses votos. Eu estranhei agora, quando puseram o áudio aí da votação, a voz. Eu falei, gente, quem é que tá falando? Aí que eu lembrei que agora temos um novo presidente do Senado, Eunício Oliveira fazendo sua estreia ali na primeira votação importante do seu mandato. Não temos mais... Parece o locutor de turf, né, Vera? Pois é. Parece um locutor de corrida de cavalo. Muda o presidente da Câmara. Gostei. Do Senado, mas não muda uma coisa. Nenhum dos dois, nem o Renan, nem o Eunício, sabe falar registro. Os dois falam resisto. Então a gente vai ter que ver muita gente resistando votação, resistando quórum e resistando presença daqui pra frente. Mas quanto ao Alexandre de Moraes, era esperado. O que não vai sair hoje, eu acho, é o ministro da Justiça, né? Essa escolha empacou, deu uma recuada depois que o Veloso recusou. Novidade, não, enquanto. Ninguém me diz nada. Se tem, estão fechados em copas, Patrick. Os três nomes de Minas ali que tinham sido ventilados e também o nome do deputado Osmar Serralho não voltaram a ser cotados aí na Bolsa, e eu acho que o presidente está com uma dificuldade. Agora querem emplacar o subchefe de assuntos jurídicos da Casa Civil, mas é colocar alguém que é muito ligado ao Eduardo Cunha no Ministério da Justiça. Eu acho que seria uma manobra muito arriscada. Não acho que o presidente vá topar fazer isso, não. Vai você, Andreasa. Só lembrando que a data da posse de Alexandre de Moraes será definida ainda pela presidente do Supremo, a ministra Carmen Lúcia. E aí, o que, que você achou do resultado? O que, que você espera de Alexandre Moraes aí no Supremo? Previsível. Eu espero um juiz conservador. Acho que ele será. E eu queria voltar a um tema que repercutiu muito hoje, ainda consequência da sabatina de ontem, que é o negócio do ativismo judicial, né? Houve uma reação muito grande na imprensa, inclusive de outros ministros. O próprio Celso de Mello veio a público para defender uma posição. Foi brilhante a participação do ministro Alexandre de Mello. Opa. Uma vez que eu espero que ele seja Alexandre de Mello, Alexandre de Moraes, uma vez que eu espero que ele guarde, que ele conserve a Constituição, é o papel dele esse, ele fez a crítica. De fato, a composição atual do Supremo é muito criativa, é muito extravagante, legisla em excesso, avança sobre as funções de outros poderes, inclusive do Executivo, né? Nós temos visto aí o Supremo dando ordem de despesa, né? Aumentando os gastos do governo. Então, eu acho sensacional que um ministro, na sua sabatina, tenha coragem de falar sobre ativismo judicial e se posicionar contra essa atividade desnecessária e descabida do Supremo. E aí, eu acho engraçada a reação, né? Ah, ele teria feito isso para agradar aos senadores e ao Congresso, portanto, porque, afinal de contas, ele está defendendo as prerrogativas do Parlamento. Não, ele não está acenando para o Parlamento, nem para o Congresso, nem para senador A ou B. Ele está acenando para a Constituição. Ele está acenando para a defesa da Constituição. Acho isso muito bom e achei sensacional a expressão que ele cunhou ontem. Guerrilha institucional. O que está em curso hoje, capitaneado pelo Supremo Tribunal Federal, é uma guerrilha institucional. Concorda, Madureira? Olha, o fato é o seguinte, depois de uma passagem, pode-se dizer, meteórica pelo Ministério da Justiça, né, onde ele não foi... não teve a melhor das performances, né? Ele, depois de uma sabatina exaustiva, extenuante, em que se tratou de assuntos, de detalhes, né? De minúcias, né? Ficaram procurando o cabelo em ovo, né? No caso do ministro Alexandre de Moraes, muito apropriado, por sinal. Eu só espero que ele tenha, como disse o Andreasa, ele seja um juiz, um defensor da ordem constitucional, da Constituição, e eu
também acho que um viés mais conservador, analisando assim rapidamente hoje o perfil do Excelso Sodalício, do Supremo Tribunal Federal, eu acho que ele tendo um papel mais, um pouco mais conservador, realmente vai melhorar o conjunto do nosso Supremo, que não é o conjunto ideal. Agora, com relação a essa questão de guerrilha constitucional, essa coisa toda, eu acho o seguinte, eu acho que o Brasil está atravessando um momento muito, muito particular, né? Muito singular da sua história. Que foi, André? Você quer falar alguma coisa? Não, ia falar só... É o Patrick aqui, o Madrid, só para você falar mais próximo aqui, microfone. Tá, então tá. Só assim, então eu vou ter que engolir o microfone agora. Não, só chegar mais perto, calma. Estou bem pertinho, mas vamos lá. Com relação, eu acho o seguinte, hoje, dentro dos três poderes da República, o Poder Judiciário ele tem sido obrigado, por força das circunstâncias, a desempenhar um papel que realmente não é dele. E muitas vezes de forma não apropriada, né? Como no caso da cassação da ex-presidenta Dilma Rousseff, aliás, eu adoro falar ex-presidenta Dilma Rousseff, né, cassada, em que mantiveram os direitos políticos dela e outros puxadinhos constitucionais. Eu espero, sinceramente, que não só o novo ministro Alexandre Moraes, como o conjunto dos nossos juízes, se atenha mais ao perímetro da Constituição brasileira, por mais anacrônica que ela seja hoje em dia. Falei bobagem, Andreasa? Ou Vera? Eu acho que o ministro Alexandre de Moraes falou isso que foi importante e também falou outras coisas que desagradaram os senadores. Ele não quis só jogar para a torcida ali, não. Como a gente disse ontem, ele defendeu a prisão em segunda instância, defendeu as delações premiadas, disse que o Instituto é bom, é necessário e está sendo bem utilizado no caso da Lava Jato, defendeu a Lava Jato. Então não é que ele só jogou para a galera, não. Ele falou algumas coisas também de fundo da atuação do ministro do Supremo e que não agradaram tanto assim a audiência que ele tinha lá. Então eu não concordo que ele só jogou para a galera ou só tergiversou, como disseram algumas análises aí. Eu acho que ele foi assertivo em muitas e nas principais passagens da sabatina. Vai, Andreasa, rapidamente para a gente mudar aqui o nosso tema. Eu vou repetir o que eu disse ontem, eu falei ainda longe da sabatina ter fim, mas eu vi boa parte dela. Ele foi muito bem. E eu devo dizer que critiquei demais o Alexandre de Moraes aqui nesse programa como ministro da Justiça, não era o meu candidato para o Supremo, era o Ives. E, no entanto, é preciso ser claro. O cara foi bem ontem, respondeu as perguntas, mostrou notório saber. É claro que uns vão gostar, outros não vão gostar, mas não se esqueçam que esse mesmo Senado que ontem sabatinou Alexandre de Moraes com notório saber, sabatinou muito mais facilmente, molezinha, o Dias Toffoli. Então é preciso ter senso de proporção. Aliás, o Vera, o que você achou da foto hoje que estampou o Estadão, a capa do Estadão, o Alexandre de Moraes dando uma piscadinha pro Edson Lobão? Acho que captou ali um momento, foi muito feliz na foto. A foto do craque Dida Sampaio, baita de um fotógrafo, um dos melhores de Brasília. Ele pegou um momento que eles tanto podiam estar falando, me vê um sanduíche de mortadela, quanto qualquer outra coisa, mas que ela é bem simbólica. Mas rolou um clima, Vera? Tava rolando um clima ali, rolou ó, um clima. Lá a escadinha atrás do Patrick. Quem nos acompanha pelo YouTube... Por falar em cabelo acaju, né? Temos aí Lobão. A foto é maravilhosa. Não é você, calma, é só o Lobão, não, Patrick. Esse já pinta muito. Esse pinta. Gostou da foto, né, Andreasa? A foto é maravilhosa, pessoal, mas não dá para fazer todas essas leituras, não. Não está tudo isso contido nessa piscada de olho. Não há um conchavo nessa piscada de olho, é apenas uma piscada de olho, que pode ser, inclusive, assim, muito obrigado por esse copo d'água, muito obrigado pelo cafezinho, pelo adoçante. Calma, Brasil, calma. A foto é muito boa, vale prêmio, mas não diz nada além disso. Os fotógrafos de Brasília são muito bons, porque eles ficam posicionados e eles sabem o que eles querem pegar. Então, eles já conseguem ali, num momento, pegar uma imagem que diga o que realmente às vezes ela não diz. A gente não sabe se eles estavam fazendo algum colchavo que vai mudar o destino do país ali. Mas que a foto é muito boa.